Pessoal, Onix 2019 e 20. Meu carro, tá novo esse carro. Fui sair com ele hoje, tava um barulho de água aqui no painel, aqui ó. A água chacoalhando, esse trem começou a me incomodar. Eu comecei a pesquisar na internet. Resolvido o problema. Tá aqui ó. Você vem com o carro ligado. Vem aqui onde tem essa água dele. Vim aqui abrir, na hora que eu abri já saiu um vapor daqui dentro, saiu ar. Depois que eu abri, eu vim aqui ó, essa mangueira aqui, vai apertando para ajudar o ar a sair, o vapor. Não sei o que aconteceu, que de alguma forma entrou ar aí. Isso aconteceu depois que eu deixei meu carro parado no morro, um morro muito em pé, e parou o problema. Carro ligado, você vem e faz isso, que deixa um tempo, aperta aquela mangueira ali. Eu vi um vídeo na internet e fiz aqui, deu certo. Problema resolvido, pessoal, do Onix.